as inscrições para participar da segunda edição da Feira Literária da Morada do Sol, a FliSol. Estão abertas até o dia 29 de setembro. A oportunidade é destinada para autores ou autoras, ilustradores ou ilustradoras, com obras de todos os gêneros literários, maiores de 18 anos ao todo, serão selecionadas até 30 pessoas para exporem e venderem suas obras. O evento acontece de 8 a 12 de novembro em Araraquara, em São Paulo. Todas as atividades da FliSol são gratuitas. O edital completo e informações estarão disponíveis no site do Instituto Colibri. O resultado também poderá ser consultado no site.